Os ministros da quinta turma do Superior Tribunal de Justiça decidiram que o Ministério Público pode solicitar dados diretamente ao Conselho de Atividades Financeiras, o COAF, sobre movimentações suspeitas de pessoas físicas ou empresas. O caso analisado foi de uma investigação de suposto crime de lavagem de dinheiro envolvendo a empresa que administra o São Paulo Futebol Clube, durante a negociação de um jogador. O Ministério Público pediu informações diretamente ao COAF sobre essas movimentações financeiras. No STJ, a empresa contestou o pedido e argumentou que o acesso aos dados do COAF exigiria autorização judicial, mas o relator, ministro Reinaldo Soares da Fonseca, afirmou que isso não é necessário. Para ele, o simples fato de o Ministério Público ter solicitado informações ao COAF não constitui necessariamente risco de obtenção de dados sigilosos.